E aí galera, beleza? Bem-vindo de volta ao canal Nave, o seu canal de jogos e entretenimento. Hoje vamos começar uma série nova de Sonic 3D Blast. É um jogo que eu gosto, mesmo o pessoal não gostando muito. Mesmo que eu não ache ele lá essa maravilha toda, mas eu até que gosto, eu acho que é um jogo legalzinho. Vou falar mais sobre isso daqui a pouco. Vamos ver aqui qual é o contexto. Então, muito bem, temos aqui os Freaks aqui, né, que são pássaros misteriosos que vivem em uma outra dimensão, blá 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 blá. Aí o Robotnik tá de olho nesses Freaks aí, tá. Ah, então ele tá robotizando os Freaks para os Freaks procurarem esmeraldas para o Dr. Robotnik. Então o plano dele é esse, beleza. Aí o Sonic vai visitar lá os Freaks na ilha lá, né. Aí tá se deparar com robôs, né? Ele derrota os robôs, aí vê que os Freaks saem de lá. E agora, né, a gente vai ter que salvar os Freaks, porque o Robotnik tá robotizando todos os Freaks aí, né? Para procurar as esmeraldas do caos para ele. E a nossa missão é acabar com as ambições do Robotnik aí. Então, muito bem, vamos começar aqui na primeira fase, a Green Grove. Tem anel por aqui por enquanto. Tá bom, então vamos seguir aqui para frente. Como vocês viram, eu peguei mais uma rum aqui que está traduzida em português. Aqui nós temos o primeiro inimigo aqui para a gente derrotar. Se você apertar o botão B, você gira da Spin Dash. A e B, você pula. Se você pegar aquelas carinhas do Sonic ali, você consegue pegar continuos. Acho que você tem que pegar todas as carinhas que tem na fase. Muito bem. O motivo pelo qual eu acho que as pessoas não gostam muito desse jogo é por causa da aparente monotonidade que o jogo tem. Eu acho que isso é uma palavra que nem existe. Mas você tem que ficar pegando freak aqui, é uma coisa um pouco chata. O jogo também não é um dos mais fáceis. Ele comemora o lançamento de 5 anos do Sonic, comemora 5 anos de existência do Sonic, né? E muitas pessoas falam que esse jogo é um grande de um fracasso. Eu gosto desse jogo, apesar de não achar lá grande coisa, mas realmente você tem que ficar matando Flick aqui para você ir e para você passar de fase. É um tanto quanto chato você é obrigado a ficar derrotando tudo quanto é inimigo, e o jogo não é muito fácil. Não, eu vou explicar mais sobre isso depois. Vemos aqui no Knuckles agora, damos 50 anéis para eles, pra ele, e vamos para a fase especial. As fases especiais desse jogo são muito fáceis, ridículas de fáceis. Vocês não vão ter nenhum problema em pegar as melhoras nesse jogo, não. Tudo que você tem que fazer é encontrar o Knuckles e o Tails na fase, dar 50 anéis para eles, que vocês vão para a fase. Aí você vai ter que ficar pegando anéis aqui, tomando cuidado com essas armadilhas pelo caminho. Na primeira parte vocês vão ter que coletar 50, na segunda tem que coletar 100, na terceira 150. Isso não vai mudar, em todos os estados especiais vai ser a mesma coisa. A diferença é que vai ficando cada vez mais rápido conforme você vai pegando as esmeraldas. Esmeralda aqui não serve pra nada, você não vai virar Super Sonic se você pegar todas as esmeraldas, mas você tem que pegar todas elas se você quiser zerar o jogo com o final completo. Isso, se você quiser enfrentar o chefe final, você vai ser obrigado a pegar todas as esmeraldas. E obviamente, vou fazer 100% aqui. Deixa eu ver se o negocinho aqui volta. É, volta. Então nem vale a pena ficar pegando agora, porque eu vou ainda no estágio especial do Tails ainda. Então nem vale a pena ficar pegando esses negócios agora. Tá. Esse escudinho aqui é interessante, que ele pode fazer isso aqui, um tipo homing attack. Podemos dizer que o homing attack estreou nesse jogo aqui, né? Esse jogo aqui foi lançado um pouco depois do Sonic 3 e Knuckles. Tem alguns barulhinhos bem peculiares do Sonic 3 e Knuckles, como o barulho da mola, barulho que quando você pega a vida também. Muito bem, pegamos então todos os 5 flicks aqui. Já podemos sair daqui, você vem nesse ano aqui, aí deposita os flicks aqui, que você
manda eles pra sua dimensão, podemos dizer assim, pra dimensão do Sonic, pra eles ficarem em, oh, maravilha, hein? Em segurança. Agora tem uma cuidado pra não apanhar. Vejamos. O Tails está por aqui? Creio que sim. Tá, pegar esses fliques aqui pode ser um tanto quanto problemático, porque vocês já vão descobrir por quê. Tem alguns que ficam pulando de um lado pro outro, outros que ficam fugindo. Tá, o Tails está aqui, beleza. 50 dessa aqui pra ele, vamos pro estado especial dele. Você consegue pegar todas as 7 esmeraldas em duas fases sem problemas, então é muito mistério não. Ó, como essa aqui é fácil. Você nem precisa praticar muito pra pegar as esmeraldas não, beleza? Nem precisa praticar muito, vai ser muito, muito fácil. Até mesmo a mais difícil também vai ser fácil também. Eu vou fazer essa gameplay aqui do mesmo jeito que eu fiz com a do Sonic 1, beleza? Vou gravar tudo aqui de uma vez, vou dividir ela em partes para ficar mais fácil e vídeos mais curtos para vocês, beleza? Porque as primeiras fases vão ser mais longas, porque eu vou ter que pegar a esmeralda, mas depois que eu pegar todas elas, as fases vão ficar mais curtas. Beleza, coletamos duas esmeraldas agora. Tudo está indo às mil maravilhas. Agora eu posso simplesmente me concentrar em passar da fase. Vou tentar pegar alguns continues aqui, né? Não vou pegar muitos que eu não vou precisar, porque esse jogo aqui é um jogo que eu conheço bem, né? Eu joguei tanto esse jogo aqui, então eu não vou ter muitos problemas para zerar esse jogo aqui com o final completo, não. Como eu já falei pra vocês, a parte chata desse jogo, creio eu, pra maioria das pessoas, é o fato de você querer ficar pegando flick direto, e os flicks ficam pulando pro lado e pro outro, e às vezes tá no meio de uma armadilha, você tem que matar bicho no meio de uma armadilha, aí tem que pegar flick no meio de uma armadilha. Vocês vão ver isso melhor em outras fases, mas tem outras coisas também que deixam um jogo de uma certa forma chato também, né? O nível de dificuldade desse jogo é elevado, não é pra qualquer um. Só precisa de uma certa perícia, porque ele tem alguns probleminhas de precisão, digamos assim. Plataforma aqui nesse jogo, as seções de plataforma são horríveis. São um terror as seções de plataforma desse jogo aqui. E vão ter certas partes que o jogo vai te obrigar a fazer essas seções de plataforma. O pior ponto desse jogo aqui, com certeza, são as seções de plataforma, que são um horror. Tá, faltando dois bichinhos aqui, peguei uma vidinha. Vamos descer por aqui. Esse jogo aqui você só pode pegar no máximo 9 vidas. Se pegar algo mais além disso, a vida não vai ser computada, beleza? Sim, é um troço meio chato, não sei porque eles fizeram isso, mas é a regra desse jogo aqui. Tá, já pegamos todos os fakes aqui. Não sei se tem mais negócio de continuar pra eu pegar. Esse escudinho de bolha aqui, ele só funciona contra inimigos, como vocês viram lá. Contra monitor não funciona não, vamos ver aqui. Tem mais um aqui. Tá, eu acho que nesse ato aqui já não tem mais nada pra gente fazer. Já podemos ralar daqui. Tá, acho que não dá pra subir lá em cima, então só ir embora. Pronto. Primeiro ato concluído. Bora para o segundo. Vão ter três atos também, sendo o chefe no terceiro ato. Beleza. Tá. Aí. Viu que eu falei da precisão aqui? Você tem que ser muito preciso com o que você está fazendo, tá? Esse flick azul aqui é o mais fácil de você pegar, porque ele te segue.
Mas tem outros que ficam perambulando pela fase, que são difíceis de se pegar, você pode perder eles de vista, é mó ruim. Tá, vou precisar de mais um pra pegar aquele ali. Tá, isso aqui já vai bastar. Esse roxo aqui, essa é melhor aqui, esse roxo aqui é um flick feminino. Ela fica perambulando um pouco pela fase e te segue. Tem um flick verde que é um gordinho que ele fica todo desembestado andando pela fase, fica perdidão. Aí tem um vermelho com um moicano que fica pulando para um lado e para o outro. Ah, deve ter um outro especial que deve fazer um outro tipo de coisa também, mas eu acho que o pior é o verde. O verde fica todo desembestado, sem direção, indo pro lado do outro, feito um idiota. É o pior flick pra você pegar. Eu prefiro ainda eu acho menos ruim o vermelho, que fica pulando pro lado e pro outro, porque você fica fazendo pulando só em duas direções, mas o verde é todo desembestado, aquele outro lá. Muito ruim de pegar aquele verde lá. Aqui é o Knuckles, né? Tá, vamos dar aqui os anéis pra ele. Só pegar mais agora. E vocês já viram que quando a gente terminar o estado especial do Knuckles, vai ter uma armadilha nos esperando. Vocês já viram isso, né? Que quando a gente vai pro estado especial e volta, a fase reseta toda. Você volta sem anel, sem nada. E tudo que você pegou antes é resetado. Aí aquela armadilha vai resetar. E se a gente não tomar cuidado, a gente vai morrer. E quem acha que eu vou morrer agora, nesse exato momento, levanta a mão. Levanta a mão aí pra você ver, pra ver quem acha que eu vou morrer quando esse estágio especial aqui acabar e eu voltar pra aquela fase lá. Só levanta a mão aí. Depois coloca no comentário aí quem levantou a mão, hein, que eu quero ver. Que eu vou agora calar a boca de vocês aqui, que eu não vou morrer não, tá? Não vou morrer não. Tá, então vamos pegar essa esmeralda aqui. Ah, beleza. Foi-se a terceira. Muito bem, agora é a hora da verdade. Vou morrer ou não vou? Não vou não? Eu falei que eu não ia morrer, queridinhos. Que pena. Ai, ai, ai. Então, muito bem, só tá faltando a fase do Tails agora. O estágio especial do Tails, beleza. Ah, pega esse escudinho aqui. Escudinho sempre é bom. Tá, temos um inimigo novo aqui, é só fazer isso aqui. Esse flick vermelho é o que fica pulando pra um lado e pro outro. É o segundo mais chato de se pegar, na minha opinião. Ah, toma. Tá, tem essa pedra aqui, a gente destrói. Nem vou pegar aquela invencibilidade, que a gente vai ir puxar o especial do Tails agora. Ele vai estar bem aqui. Beleza, aqui pelo menos tem anel pra gente pegar quando a gente voltar do estágio especial, né? Que aquela parte lá do Knuckles é pra enganar a trouxa, fala sério. Ah, muito bem, ó, como vocês estão vendo, o estágio especial é tudo igual. Basta você ficar pulando. Se você quiser dar uma de perfeccionista e pegar todos os anéis, fique à vontade. Eu vou fazer o safe aqui pra pegar todas as esmeraldas logo e me livrar logo disso, beleza? Também já vou ensinar pra vocês uns truquezinhos aí, de onde achar o Tails e o Knuckles nas duas primeiras fases, pra vocês pegarem logo do Data de Esmeraldas. Isso é claro se vocês quiserem jogar o jogo, né? Porque eu acho que a maioria das pessoas não vão gostar desse jogo aqui, mas vocês podem curtir o meu vídeo sem problemas. Eu tô falando aqui demais, acabei de me desconcentrando. Mas muito bem, você pode assistir a série aí que eu vou fazer do jogo, sem problema, não precisa jogá-lo, mas você pode assistir a série, pode me dar uma moralzinha aí, uma ajudazinha básica,
mesmo não gostando do jogo, você pode assistir aqui a série do jogo que eu vou fazer, dar like no vídeo, claro que você pode. Não precisa jogar, mas se caso você queira, eu vou te mostrar como fazer da melhor forma possível. Esse aqui também é um jogo que eu joguei muito, e até que gosto pra caramba, mesmo não sendo um dos melhores jogos do Sonic, podemos dizer assim. Mas também não é dos piores, galera, em comparação a jogos do Sonic que lançaram, cheio de bugs e glitches, e de história duvidosa, e de portos mal feitos, esse aqui até que não é tão ruim assim, podem ter certeza. Beleza, podemos quebrar isso aqui também, vamos ter esse escudinho aqui que é muito, muito bom, e uma vidinha aqui. Esse canhãozinho aqui vai fazer a gente voltar pro, um pouco aqui na fase. Eu posso ter esquecido alguma carinha do Sonic pra ter pegado uma carinha do Sonic, né? Eu acho que até resetou, né? Porque eu fui pro estágio do Tails e acabei levando uma aqui. Tá, peguei uma carinha do Sonic aqui. Aqui só vai ter a invencibilidade. Tá, vamos ver se vai ter uma... Ah, aqui não vai ter carinha do Sonic não, aqui é o começo da fase. Então, bora ralar daqui. Pegar esse escudo. Mais uma vida. Tá, só tem uma cara do Sonic aqui. Ih, bugou! Vai ficar com a música de invencibilidade agora. Tá bom, né? Posso fazer nada. Bugou aqui. Tá, beleza. Pelo menos agora vocês vão ver o looping completo dessa música aí. Ah, tá. Mais nada por aqui. Só tenho que achar um inimigo. Já matei inimigo de cá. Tá, ali já fui. Tem mais uma sessão pra gente ir ainda. Tá, e aqui tem mais uma carinha do Sonic ali, tá? Tá, aqui não vai ter bicho nenhum. Tem um aqui. Ótimo, temos um. Ai, ai, vou ter que voltar agora de novo aqui, tá? Tá, descendo aqui, temos outro. Temos mais um aqui. Tá, eu fui com muita sede ao bot nesse outro aqui, tá? Tá, acho que foram todas as caras do Sonic que tinham nessa fase aqui. Aí pegamos um continue, como vocês acabaram de ouvir esse barulhinho aí. Tá, esse é o último. Agora é só vir aqui e concluir a fase. Beleza, passamos do ato 2. Aqui não tem limite de tempo, você pode ficar o tempo que você quiser na fase, mas é claro que você conclui mais rápido, você ganha mais pontos. Aqui vamos enfrentar o Robotnik, ele vai atacar esse negócio aí, é só ficar rodando assim, aí quando ele descer, você bate. Pegue só um anel, tá? Porque o número de anéis aqui nas lutas de chefe são ilimitados, então pegue um, se você apanhar, pegue outro. E depois o jogo não vai ficar te dando mais não, tá? Toda luta de chefe você vai ter um número limitado de anéis pra você pegar. Então sempre pegue umzinho, aí se você apanhar, pega outro. E agora já era. Concluímos uma fase, vamos para a próxima.